Olá, ensaiaremos o Salmo 96 da Transfiguração do Senhor. Inicialmente, ensaiaremos a versão da irmã Miriam Collin. Deus é Rei, é o Altíssimo. Deus é rei, exulte a terra de alegria, e as ilhas numerosas rejubilem. Treve e nuvem o rodeiam no seu trono, que se apoia na justiça e no direito. Deus é rei. As montanhas se derretem como cera ante a face do Senhor de toda a terra. E assim proclama o céu sua justiça. Todos os povos podem ver a sua glória. Deus é Rei, é o Altíssimo. Sois o Altíssimo Senhor, muito acima do universo que criastes, e de muito superais todos os deuses, e de muito superais todos os deuses. Deus é Rei, é o Altíssimo. Ensaiaremos também o Salmo 96 na versão do setor Dia do Senhor da Arquidiocese de Porto Alegre. Deus é Rei, é o Altíssimo, muito acima do universo. Deus é Rei, é o Altíssimo. Treva e nuvem o rodeiam no seu trono, que se apoia na justiça e no direito. Deus é Rei, é o Altíssimo, muito acima do universo. As montanhas se derretem como cera ante a face do Senhor de toda a terra. E assim proclama o céu sua justiça. Todos os povos podem ver a sua glória. Deus é Rei, é o Altíssimo, muito acima do universo. Porque vós sois o Altíssimo Senhor, muito acima do universo que criastes, e de muito superais todos os deuses. Deus é Rei, é o Altíssimo, muito acima do universo. Queria só chamar a atenção que os dois salmos resolveram de maneiras diferentes a questão da irregularidade dos versos, sendo que na versão da irmã Miriam se repetiu o último verso, de muito superais todos os deuses, e já na outra versão, como tinha uma estrutura diferente, se resolveu de um outro jeito, se fazendo como flexa, sustentando a melodia na primeira partezinha e depois se cantando a segunda parte.
Então foram saídas diferentes e por isso nós também cantamos inteiro as duas partes, para que se possa optar qual das versões se fazer.